Sua imaginação e criatividade para viver um mundo de magia e fantasia. Aqui você pode viver o seu sonho. Mapa do Tesouro. Preciso descansar coisa nenhuma. Eu estou em forma. Ui! Ai! Acho que dei um mau jeito aqui. Ai! Cuidado, irmão. Você já está velhinho. Quê? Eu não sou velhinho! Muito bem. Dessa vez eu concordo com você. Bom, eu espero que o nosso tesouro não caia em mãos erradas. Esse tesouro é para fazer o bem e ajudar quem precisa. Vai dar certo esse seu plano, meu irmão querido. Só as pessoas com muita fé vão conseguir entender o nosso mapa do tesouro. Assim eu espero. Nosso tesouro, por favor. Beijinhos. Tio Chico, tia Maria. Desculpa por toda essa situação, eu sinto muito. As coisas não estão fáceis por aqui. Lucas e Gi já devem estar chegando. Eu tenho que preparar a mesa, colocar o almoço. Ai, como eu pude esquecer? Acho que o feijão ainda está no fogão. Ai. Que saudade que eu tava desse lugar. Gi, sente só esse cheiro de natureza. Natureza? Recebo carta fedendo.
de ser chata, Gi. O sítio da vovó tem cavalos. E você acabou de pisar no cocô de um. Condicionado pro meu Wi-Fi. Eu acho que você tá andando muito com a Raíssa. Tá toda metidinha. Você amava o sítio da nossa avó. E a gente viveu grandes momentos da nossa infância aqui. Amava! Quando eu tinha 5 anos. Agora eu sou uma adolescente. Peraí que eu acho que eu não escutei direito. Você é uma o quê? Adolescente. Você tá longe de ser uma adolescente, Gi. Não viaja, garota. Hello! Me dá um motivo pra gostar desse lugar. Não tem shopping, não tem celular. O sinal de celular não funciona, entendeu? Como eu vou falar com as minhas amigas? Boa ideia! Lucas, me dá meu celular! Lucas, me dá! Já que o telefone não tem sinal aqui no sítio, você não vai precisar daquele celular pra nada. Meu celular! Vem, Gi. Acho que eu tô precisando refrescar a sua memória. Vem. Pra poder respeitar, oh, oh. A mãe natureza é a riqueza da vida, fonte de energia pro planeta girar. Natureza, que beleza, com certeza nós vamos cuidar. Natureza, que beleza, com certeza. Sabedoria pra poder respeitar. Uou. A mãe natureza é a riqueza da vida, fonte de energia pro planeta girar. Natureza, que beleza, com certeza nós vamos cuidar. Natureza, que beleza, com certeza. Pocotó, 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 pocotó. Piu, piu. Piu, piu. Piu, piu. E aí, Gi? Você ainda quer um shopping ou um celular? Não, irmão. Nem precisa dessas coisas quando você tem um lugar lindo como esse, cheio de natureza. Lucas, Gi! Vocês demoraram! Venham, venham! A comida
ainda está na mesa. Venham. Vovó! Vem! Meu, meu, meu! Vovó! Que saudade! Ei, desculpa o atraso. É que eu tava tendo uma conversinha com a minha irmãzinha, bebejinha. Felipe, não, calma, peraí. Gi, calma. Ai, vovó, que saudade. Que bom que você voltou a ser a Gi que eu conheço. Quem está com fome? Comida da vovó. É a comida mais gostosa do mundo! Bom, eu espero que tenha escargot e caviar. Giovanna! O quê? Vovó é mãe? Duas vezes! Isso, vamos, depressa, senão a comida vai esfriar. Natureza! Oh, que beleza! Oh. Suco de laranja fresquinho aqui do terreno. Estão docinhas. Não tem refrigerante? Ué! Cadê aquele Lucas apaixonado pela natureza? Aqui só tem suco, Lucas. Ei, vó, eu não acredito que você ainda usa esse colar de chave. Tá fora de moda, vó. Esse colar era dos tios da minha mãezinha e passou de geração em geração na nossa família. Ele parece me dar sorte. Não sei explicar. Quem tem sorte somos nós, de ter uma avó que cozinha tão bem. Olha só pra tudo isso. Ô, de casa! Ué? Já vem. Tá bom mesmo esse suco? Ué? Logo na hora do almoço. Oi? Quer alguma coisa? Ah, oi. Eu queria falar com o dono desse sítio. Vixe! Não vai rolar. Ah, que palhaçada é essa, garoto? Chama logo o dono desse sítio. Esse sítio não tem dono. Como assim não tem um dono do sítio? Porque esse sítio é da minha avó. Ela é dona, não dono! Troslei! Ô, cabelinho. Pode deixar que eu falo com ele. Yeah, yeah! Pois não, o que deseja? Olá, prazer. Eu tenho uma proposta irrecusável pra você. A minha empresa Sparkles Construction Tech Limitada acredita que esse sítio pode virar um lindo e gigantesco shopping. Eu quero comprá-lo. Muito obrigada, mas não estamos vendendo nada. Passar bem. Ei, velhota, ei. Tudo tem um preço, né? Esse sítio está na minha família há mais de 100 anos e guarda as melhores lembranças da minha vida. Não está à venda. Pera. Quantos anos a senhora tem? Não se pergunta a idade para uma dama. Perdão. Imagina o quanto de dinheiro que os seus netinhos podem ganhar com a venda desse sítio. A gente não precisa de dinheiro. O sítio não está à venda. Já falamos mil vezes para você. O sítio é da nossa família. Tá bom, tudo bem. E você já pode sair daqui. Vai! Ah, eu vou embora. Cafedas-se! Tchau. Arriverdeva-se! Arriverdeva-se. Tchau, sim. Tchau.
Ops, eu devo ter esquecido minha educação em casa. Foi um prazer enorme conhecer vocês. Tchau. Tchau. Nossa, que moço esquisito. Ele é um vendedor. Quer construir um shopping ou minha empresa? Construction Shoppers Limitada. Ai, tem um preço pro sítio. Não tá à venda, não? Não. Então, me dei mal, quebrei minha cara. Eu, hein? Ai, vamos, que o almoço está esfriando. Ai, que fome. O sítio não está à venda nunca! Fazer um shopping aqui é uma ideia horrorosa. Olha só como é que as coisas são. Há 2 horas atrás, esse era o seu sonho. Agora mesmo, atrás. Abre o espaço maneiro. Que bom que você não quis vender o sítio, vovó. Talvez eu tenha mesmo que vender o sítio. Esse comprador pode ter vindo na hora certa. O quê? Você disse vender? Olha, eu não queria preocupar vocês, mas é que tá cada vez mais difícil manter a situação do sítio. Eu tenho uma dívida de hipoteca muito alta. E se eu não conseguir pagar essa dívida? Nós vamos perder o sítio pra sempre. Perder o sítio? Pra sempre? Não. Eu devia ter ouvido a proposta daquele empresário. Talvez tenha dinheiro suficiente pra vocês fazerem uma ótima faculdade. Nunca mais pense nisso, vovó. Tem que ter um jeito da gente salvar o sítio. Então a velhota tem uma dívida de hipoteca e pode perder o sítio. Agora é a minha chance de conseguir comprar esse sítio velho e construir meu shopping. Boa noite, Lucas. Durma com Deus. Esqueçam o que eu falei mais cedo. Isso não é problema de vocês. Boa noite, vovó. Ei, vó. Oi. Você não tira esse colar de chave pra nada? Nem pra dormir? Não. Então, você usa ele até pra tomar banho? Vai deixar a vovó sem graça. Esse colar está na nossa família por muitas gerações. E quando eu partir desse mundo, ele vai ser de vocês. Não, obrigada. Vovó, que colar de chave não é mais a moda. Quem se importa com moda, Gi? Eu. Ah, Fi, esse é um colar sagrado da nossa família. Imagina só se ele for a chave para abrir um baú de tesouros.
Qual é a graça? Quanta imaginação, hein? Sou um colar velho, mas muito sentimental. E fora de moda. Boa noite, Gi. Boa noite, Lucas. Boa noite, vó. Boa noite. Cara, você ouviu isso? Eu vi. Ela não tira esse colar nem pra tomar banho. Ó, já tô avisando. Quando esse colar for nosso, você que vai usar. Chega, hora de dormir. Tá. Para. Irmão! Faltou o meu beijinho. Esqueci que você ainda é uma bebejinha. Boa noite. Boa noite, irmão. Avisar pra vovó que eu já cresci. Esse cobertor não dá mais pra mim, não. Bom dia, natureza! Por que que minha avó tá chorando? Eu sou do banco hipotecário e vim cobrar sua dívida. Pague logo o que deve. Mas, meu senhor, eu não tenho esse dinheiro agora. Eu achei que a minha dívida fosse menor e que eu ia ter mais tempo. Não interessa. Velhote. Você tem até amanhã para pagar a dívida da hipoteca. Caso contrário, será expulsa daqui. Gi, acorda! Gi! Gi, acorda! Acorda! Gi, acorda! Rápido! Fi, tenho sono mais pesado que uma pedra. Acho que eu sei como resolver isso. Thank you.
aqui? Tá chovendo no meu quarto? Eu acho que tem uma goteira aqui. Uhum. Irmão, você também tá molhado. Finalmente ela acordou. Esquece. Preste atenção, Gi. Eu acho que tem outro empresário querendo comprar o sítio da nossa avó. Bora trocar de roupa e resolver isso. Vem, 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 rápido. Ai, alguém tem que arrumar essas goteiras. Vem, vem. Cada um com seus problemas. Por favor, senhor. Se você me der mais uma semana, quem sabe? É, nós já te demos tempo demais, senhora. Tempo demais. Acontece nas melhores famílias. Presta atenção. A nossa avó ontem deixou bem claro que não quer vender o sítio pra ninguém. Se manda! Calma, Lucas. Dessa vez, ninguém quer comprar o sítio, não, Lucas. Ufa, ainda bem. É pra expulsar a gente mesmo. O quê? Se eu não conseguir o dinheiro da hipoteca até amanhã, vamos ser expulsos daqui. Mas, vovó, o sítio é seu. A partir de amanhã não será mais. Tchauzinho. Eu não posso acreditar que isso está acontecendo. Então é isso, vovó. A nossa família vai mesmo perder o sítio? Se eu não conseguir o dinheiro da hipoteca até amanhã... Sim, querida. Vamos perder o sítio. Agora, a única coisa que eu tenho que fazer é voltar lá e fazer mais uma proposta de compra do sítio. Ah, ela não vai usar nunca. Vem, senta aqui. Nem tudo tá perdido. A gente ainda tem até amanhã pra conseguir o dinheiro pra pagar as dívidas do sítio. E como vamos conseguir tanto dinheiro em um dia, Lucas? O sítio da vovó tem as melhores laranjas da cidade. A gente pode abrir uma loja de suco de laranja. Boa ideia! Mandei bem, mandei bem, mandei bem. Suco de laranja! Fresquinho! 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 Não vai dar. Não estamos no tempo da colheita das laranjas. E as últimas eu usei no suco do almoço de vocês. Bom dia! Ai, que dia lindo! Bom dia, bom dia. Péssima hora pra você aparecer. Bom, eu estava de passagem por aqui e resolvi dar mais uma chance pra vocês. Querem ouvir a minha nova proposta de compra do sítio? Eu vou pagar um bom dinheiro. Não! Eu quero ouvir a sua proposta. Mas, vovó! Lucas, Gigi, venham aqui. Prestem atenção. Se eu não vender o sítio agora, vou perdê-lo amanhã de qualquer forma. Essa é a única chance de garantir um dinheiro para a faculdade de vocês. Olha, eu não tenho o dia todo. Aqui está a minha proposta. Quanto dinheiro? Negócio fechado. O sítio agora é seu. Magnífico. Perfeito. Agora basta a senhora assinar esse documento aqui. Todo o dinheiro será seu. Parece que está tudo certo. Eu vou assinar. A
caneta? Eu vou assinar. Não! Não! Não vai dar, avó. Eu não tenho como deixar você assinar isso. A gente vai dar um jeito de salvar o sítio dessas dívidas. Isso, isso! Bom, irmão! Nada de shopping por aqui! Vocês, crianças, são realmente muito engraçadas. Como vão fazer? Vocês só têm até amanhã para pagar a dívida da hipoteca. Eu já falei com vocês sobre isso. Se eu não vender agora, vamos perder o sítio. Eu preciso garantir o dinheiro da faculdade de vocês. Vovó, confia no Lucas. Ele sempre dá um jeito. Some daqui! Bom, então agora tudo que eu tenho que fazer é esperar até amanhã. E quando vocês perderem o sítio, eu compro do banco hipotecário. Ai, que tempos difíceis. Se pelo menos a lenda do mapa do tesouro fosse verdadeira. Mapa do tesouro? É só uma lenda. Deixa pra lá. Mas conta pra gente, vovó. Tá bom. Mas vamos sair daqui, vamos. As paredes têm ouvidos. Venham. Venham comigo. Bom, prestem atenção no que eu vou contar. Há 100 anos atrás, existe uma lenda na nossa família sobre os tios da minha mãezinha. Peraí, 100 anos? Isso é da época dos dinossauros! Ai, fica quieto, não interrompe! A lenda diz que eles esconderam um tesouro dentro do nosso sítio e deixaram um mapa do tesouro escondido no sótão. Eles fizeram isso para que o tesouro não caísse em mãos erradas, pois o mapa só poderia ser entendido por pessoas com muita fé. Esse seria o tesouro mais valioso do mundo. Então, esse tesouro é para fazer o bem e ajudar quem precisa? Exatamente. Mas é só uma lenda. Eu mesma já procurei esse tesouro por todos os cantinhos desse sítio e nunca encontrei. O mapa é só um desenho. Peraí, vó. Você acredita nessa lenda? Não muito. Lendas são apenas historinhas. Então como que você quer encontrar esse tesouro? Pelo que você explicou, para entender o mapa do tesouro, precisa ter muita fé. E tá faltando fé na senhora. Irmão, é hora de encontrar esse tesouro. Isso, Gi. A gente vai ter fé. Eu tenho fé que a gente vai conseguir encontrar esse tesouro. Que legal! Vou caçar o tesouro. Vocês me divertem. Isso é só uma lenda, não é de verdade. Nesse momento, a gente precisa ter fé nessa lenda. É a única forma de salvar o sítio das dívidas. Vó, onde está esse mapa? Vocês têm certeza disso? Vocês querem mesmo achar o tesouro? É claro! A gente tem que ter fé para poder salvar o sítio nesse momento. Bom, pelo menos vocês se divertem com alguma brincadeira enquanto eu empacoto as coisas da mudança. O mapa do tesouro fica no sótão. Ele fica atrás de um quadro velho com as imagens dos tios da minha mãezinha. Sótão, agora! Lucas, toma cuidado! Eu tô bem, calma, eu tô bem.
sótão. Vamos procurar. Cadê? Tá. Ali! O sótão tá ali! Ah. Tinha que ser no alto? Sim, Lucas. Tá bem. A gente precisa dar um jeito de subir. Como? Peraí. Vai. Ai. Tenta, irmão, vai. Calma. Deixa eu tentar. O Lucas e a Gi têm muita perseverança. São as crianças mais dedicadas e esforçadas que eu já conheci. No fundo, eu espero que essa lenda seja verdadeira. Não dá, não. Se eu não conseguir, é claro que você não vai conseguir, né, Gi? Olha seu tamanho. É verdade. Calma aí, chega pra trás. Tá. Sobe em mim que a gente vai conseguir, vai. Tá. Sobe. Vai. Vai tentar. Vai. Vai. Sobe! Eu desisto. A gente não vai conseguir subir nesse sótão nunca. Irmão, a gente tem que conseguir. É uma missão. Então a gente tem que encontrar uma coisa pra conseguir subir. Deixa eu ver. Procura. Nada. Eu vou lá fora ver se eu encontro alguma coisa, tá? Tá bem. Ai. O que, que será que o Lucas vai pegar, hein? Ah, isso daqui vai ajudar. Ei, Gi, encontrei um negócio. O quê? Peraí. Chega pra lá. Olha só. Uma escada. Que belezura. Cuidado. Isso aqui vai ajudar a gente, hein? Peraí. Peraí. Cuidado. Ai. Pega ali, pega ali, pega ali. Pega ali. Ei, calma! Calma! Tá todo mundo bem? Todo mundo tá bem? Pronto. Pelo menos a escada tá aqui. Por que, que o sótão é em cima? Não podia ser embaixo? Ia ser bem mais fácil. Que aí seria porão, né? O sótão é em cima. Vai. Peraí. Foi? Isso. Pronto, tá segura. Tá. Pode ir. Não, vai você. Vai você. Vai você. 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 Vai você primeiro. Você. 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 Você, meu irmão mais velho. Você tem que subir. Até quando eu vou passar por isso? Ai, Lucas, levanta daí. Que dia que você vai se tornar minha irmã mais velha, hein? Nunca, irmão. Vai, tá sobe. Bem. Lá vou eu. Vai, irmão, você consegue. Tá difícil. Vai, irmão. Não dá, peraí. Agora vai. O que, que você vai fazer? Agora vai. Hã? Isso, irmão. Assustador. Vamos, irmão. Bora procurar o mapa.
tesouro? Pra que eu vou perder o meu tempo construindo um shopping se eu posso ter um tesouro inteiro só pra mim? Meninas! Foram pro sótão. Eu vou aproveitar pra empacotar as coisas. Ai. Tio Chico, tia Maria. Eu espero que essa lenda seja verdadeira. Mas, enquanto isso... Hora de fazer a velhota dormir um pouco. Tanta falta. Durma bem, velhota. Pode deixar que eu cuido bem dos seus netos. Plástico bolha? Eu amo plástico bolha. Será que tem jacaré aqui? Claro que não, Lucas. Só quanta teia de aranha. Se aparecer uma aranha aqui, ninguém me segura, hein? Eu vou sair correndo. Não vai, não. Fica aqui. Tá cheio de poeira aqui. Ha ha ha!
Ai. Tá tudo sujo. Quanta poeira. Será que tá aqui? Aonde? Achou? Não, tá vazio. Aff. Lucas, procura o mapa. Tá tudo sujo aqui, olha só. Que lugar sinistro. Nossa. Aqui, Gi! Encontrei! Encontrou? Acho que eu encontrei. Eu acho que é isso aqui. Abre, Lucas. Preparada? Sim, pode abrir. Quanta poeira. 3, 2, 1... Já! Para de charme. Olha aqui. Encontramos o quadro! É a foto! Segundo a vovó, o mapa do tesouro tá atrás desse quadro. Ei, Lucas. Eles se parecem com a gente. Ih, é verdade. Parece eu velhinho. Só falta um bigodinho. Bebezinha. Eu sou um velhinho. Tá bom, vamos ver. Lucas, chega. Tá bom. Preparada pra virar o quadro? Sim, vamos lá. 3, 2, 1. Já! Encontramos o mapa do tesouro! Yeah. A nossa jornada só começou! Partiu pra seu tesouro! Bate aqui! Coxinha translei! Bom, vamos analisar esse mapa. Tá. Segundo esse mapa, o tesouro, ele tá por aqui. Calma aí. Cheio de poeira? Poeira? Você falou poeira? Não. Por favor. Ai, obrigado. Passou. Famosa rinite. Bom, aqui no mapa diz a quantidade de passos que a gente precisa dar pra encontrar o tesouro e salvar o sítio da vovó. Só tem um problema. O quê? A gente precisa encontrar o sótão no mapa. Verdade. Parece que a jornada vai ser longa. E se a gente falhar, a vovó vai perder o sítio pra sempre. Vem aqui, Gi. Não existe a chance da gente falhar. Já passamos por muitas aventuras juntos. E essa talvez seja a aventura mais importante de todas. Confia em mim. A gente vai encontrar esse tesouro e a gente vai salvar o sítio da vovó. Sabia que tinha fantasmas aqui em cima. Eu acho que o barulho veio dali. Então vai lá ver o que que é. Você. Vai você. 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 Você, por favor. Você. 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 Você é meu irmão mais velho. Vai agora. De novo essa história de irmão mais velho? Lucas! Ai. O tesouro será meu! Não! Pega atrás dele! Vai, Gi! Atrás dele! Vai, vai! Ladrão! Volta aqui, tesouro! Ladrãozinho!
tesouro! Ele ainda derrubou a escada, Gi. Dá pra pular? Claro que não, Gi. Você sabe que eu tenho medo de altura. Vem, vamos procurar uma outra saída por aqui. Acho que é essa. Passos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Bem, parece que o mapa indica que o local é esse. O tesouro está por aqui! Deve estar por aqui. Eu não acredito nisso! A gente tá preso aqui em cima! A única saída é por onde entramos. Você vai ter que pular. Não vai rolar, Gi. Você sabe que eu tenho medo de altura. Eu não vou conseguir. Você precisa ter a coragem do seu herói favorito, o Aventureiro Azul. Tá pegando no ponto fraco, né? Você sabe muito bem que o Aventureiro Azul é um super-herói e tem a coragem. E eu sou apenas um menino que tem o medo de altura. Não vai rolar. Tchau, fui. Esse é o meu irmão mais velho, hein? Gi, o que você tá fazendo? Gi, cuidado, Gi! Confia em mim, irmão. Você vai conseguir. Não dá, Gi. Você sabe que eu tenho medo de altura. Ei, irmão. Você não pode perder a sua fé, lembra? Tem razão, Gi. A única forma da gente recuperar esse mapa é saindo daqui. Lá vou eu. Eu tô no céu? Cadê os anjinhos? Ai, Lucas, para de bobagem. Vem, levanta, a gente já perdeu tempo demais. Calma, espera. A gente precisa de um plano. Pega sua mochila e vamos atrás dele. E eu vou tirar esse macacão aqui. Tá me incomodando. Vamos, vamos.
Ai, que mundo injusto. Daqui a pouco eu vou parar na China de tanto cavar e não consigo encontrar o meu tesouro. Ai, preciso de água. Olha o tamanho desse buraco! Desse jeito ele vai chegar no núcleo da Terra! Ai! Ele já deve ter encontrado o tesouro! Eu acho que não, Gi. Olha só! Ele é tão burro que procurou o tesouro com o mapa virado de cabeça pra baixo! Ai! Se a gente virar o mapa da forma certa, a gente vai perceber que o caminho pra encontrar o tesouro é pra... É pra lá! Vamos! Ei, Lucas! Pega essa pá! Pra que que a gente vai precisar de uma pá? Pra cavar e achar o tesouro! Até que você teve uma boa ideia! Bate aí! Coxinha Trusley! Vem! Como eles conseguiram? Ah, eles vão ver só! Pera! Eu não preciso me esforçar para conseguir encontrar o tesouro. Basta deixar o Lucas e a Gi encontrarem o tesouro e depois eu posso roubar deles. Genial! Genial! Eu vou atrás dele. Sigo a direção do meu coração. Eu sei que o tesouro está perto de mim. Cada passo que eu der será com você. Impossível não existe aqui. Pode demorar. Nenhum desafio vai poder me impedir. Não devemos escutar quem duvida de nós. Ser herói é ter coragem. Eu vou caminhar a distância que for. Não vou fraquejar. Poder me impedir. Não devemos escutar quem duvida de nós. Ser herói é ter coragem. Eu vou caminhar a distância que for. Não vou fraquejar. Serei quem eu sou. Eu vou encontrar o tesouro. Eu vou desvendar segredo em nome do amor. A esperança diz que a gente vencerá. O tesouro vai transformar esse lugar. O impossível não existe pra quem sabe sonhar. Eu vou caminhar
Encontramos! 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 Engi, segundo o mapa, essa daqui é a última árvore. A gente encontrou a última árvore do mapa. Sim. Agora tudo que a gente precisa fazer é... dar 5 passos pra lá. Tá. Vamos contar. Um, dois, três, quatro, cinco! Vamos salvar o sítio da vovó! Cara! A lenda! Ela existe de verdade! O baú de tesouro tá aqui na nossa frente! Encontramos o tesouro! Nossa! Ai, isso cansa. Ai. Vamos nessa. Continua. É, pelo sítio da vovó. Por todos esses momentos que a gente passou junto. Vai, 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 vai. Já dá, Gê. Vai. Não dá, não. Falta muito. Finalmente, o baú de tesouro. A lenda existe de verdade. O sítio da vovó tá salvo. Ige. O baú de tesouro tá trancado. É melhor levar o tesouro até a vovó. Boa ideia. Imagina só, agora começa a caça-chave, nesse sítio enorme. Vem. Como vocês foram parar aí? O que aconteceu? É o cara da hipoteca! É a nossa salvação! Ajuda a gente a sair daqui, por favor! Claro! Mas me entreguem o baú primeiro pra eu poder ajudar vocês. Tá bem. Ei, Hulk. Esse baú é muito importante pra gente.
Tem como você ajudar a gente primeiro, depois a gente pega o baú? Não posso. Não posso. Impossível. O baú pode me atrapalhar e... Me entreguem o baú primeiro. Agora tira a gente daqui, vai. Obrigado, Lucas e Gi. Vocês trabalharam pra mim. E o melhor, de graça. É você! Você não vai se dar bem nessa! Correção, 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 correção. Eu já me dei bem nessa. Eu tenho o baú do tesouro. E vocês caíram na minha armadilha! Tenta sair, Gi. Tô conseguindo. Ai, consegui. Tô subindo. Ai, não adianta. Não acredito nisso. E aí, irmão? Algum plano pra gente sair daqui? Peraí, eu tô pensando. Gi, é isso! A corda que você guardou na mochila ainda tá aí? Sim. Pega ela. É isso, é isso! Essa corda aqui vai ser a nossa salvação. Como? Eu vou dar um nó de escoteiro e vou jogar essa corda lá em cima. Fora desse buraco. Uhum. A gente só vai ter que torcer pra que ela prenda em alguma coisa. Tá bem. Prendeu! Prendeu! Não, não.
acredito nisso, a gente conseguiu! Agora tudo que a gente precisa fazer é escalar essa pedra e salvar o nosso tesouro! Eu vou subir primeiro e puxo você! Tá! Vem, Gi, confia em mim. Pode puxar. Vai. Não solta, vem. Vem. Você tá bem? Achando que é aventureira vermelha, é? Esse cara é inteligente. A gente precisa ficar um passo na frente dele. Como? A gente precisa de um plano. E eu acho que eu já tenho um. É a polícia! Os Giras estão vindo atrás de mim! Socorro! Socorro!
Não chora, não chora, não chora, não chora. Tá chorando igual um pneuzinho. Funcionou? Tá bem preso. Não se preocupe, daqui a pouco os policiais vão aparecer aqui e vão prender você. Policiais não. Nossa! Ele já tentou abrir esse baú de todas as formas. Como a gente vai fazer pra abrir esse baú? Precisa de uma chave. Precisa de uma chave. Uma chave. Uma chave. Irmão, você tá bem? Eu acho que eu sei onde encontrar essa chave. É isso, Gi! Cuida do baú que eu já volto. Deixa comigo, irmão. Espero que sim. Funcionou! Deu certo! Abriu! Abriu! 3, 2, 1, já! Salvamos o sítio! Então quer dizer que o tesouro era só um monte de brinquedos antigos? A velhota vai perder o sítio de qualquer jeito. Irmão, não liga pra ele. Lê essa carta. Parabéns! Se você está lendo essa carta, é porque teve muita fé e encontrou o meu tesouro. Use-o com sabedoria para ajudar quem precisa. Na parte de cima do baú, você vai encontrar os meus brinquedos, que guardam grandes memórias com a minha família. Mas na parte secreta do baú, você vai encontrar algumas moedas de ouro. Ou melhor, muitas moedas de ouro. Faça bom uso. Parte secreta do baú? Como assim? Procura! Não sei. Parece ser só um baú normal. Ai.
Será? Um, dois, três e... Que é isso? O que é isso? Gi! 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 Olha pra mim! A lenda do tesouro! Ela existe de verdade! Além de ajudar a vovó, vamos poder ajudar outras pessoas também. Passem essas moedas de ouro pra cá! Vovó? Vocês estão bem? Salvamos o sítio, vovó! Olha isso! A lenda da tesoura é verdadeira! Olha isso! Olha só que belezura! Vó, o tesouro vai poder pagar as dívidas da hipoteca. Eu não posso acreditar! Que notícia maravilhosa! Olá, boa tarde. Meu nome é Jonas Cantagalo, sou do Banco Hipotecário. Infelizmente, eu vim falar sobre uma dívida aqui do sítio. Hipotecário. Sei. Você não vai mais enganar a gente! Tira esse disfarce! Olha aqui! Isso é uma barba disfarçada! Tem um peruca! Ele tá de peruca, a orelha é falsa! Sim. Tenho certeza disso! Sim, senhora, sim. Eu sou do Banco Hipotecário, que é isso, esse meu Deus é do céu? Primeiro. Olha aqui! Desculpa, moço! Seja bem-vindo! É o verdadeiro, né? É o verdadeiro? Não é fake news? Não! Garoto! Me desculpa! Muito bem! Olha só! Eu acho que isso aqui pode pagar as dívidas do sítio, veja! Uau! Com certeza, minha senhora! Paga sim. Eu vou preparar os documentos aqui da quitação da dívida. Ótimo, claro. Venha, eu vou passar um cafezinho pro moço. Tchau. Esse não toma o café todo, hein? Esse tesouro é da senhora? É meu e dos meus netos. Tô certo. Que interessante. Olha que tesouro. Ai, para pensar. Que aventura que a gente viveu hoje, hein? É verdade. E você? Ainda quer passar as férias em um shopping? É ruim, hein? Eu quero voltar pro sítio da vovó em todas as férias. Natureza! Oh, que beleza! Oh. Olha só isso! Olha quantas moedas! Quanta foto legal! E agora, irmão? O que faremos com o resto do tesouro? Eu acho que eu tenho uma ideia. Qual? Vamos doar todo esse tesouro pra quem precisa. Igualzinho como dizia na carta. Vamos ajudar o próximo. Ai, gostei da ideia. Natureza, oh, que beleza, oh, com certeza, oh. Ei, Gi. Ainda falta uma coisa. O quê? Tem certeza que você não tá esquecendo de nada, não? Se liga, eu quero falar. Meu celular tá no cocô até agora! Ai. No cocô? Fedeu! Fedeu muito! Ai! Higiênico. Eu tenho um lencinho desse.
Ei, Gi, o que é aquilo? Um celular com cocô. Eu não tô falando disso. Sai. Será que é isso? Esse filme é dedicado para todas as vovós e vovôs do Brasil. A lenda do mapa do tesouro era real e acabamos descobrindo valores muito importantes aqui. A gente não precisa de shopping e coisas luxuosas como celular para ser feliz. Basta ter a nossa família por perto e muito amor. E se cada um ajudar o próximo como puder, vamos contribuir muito para a transformação de um mundo melhor. Aqui você pode viver o seu sonho! Ainda frágil. Que bom.